Paz e bem, meu irmão, paz e bem, minha irmã. Assunto de hoje: louve o Senhor pelos seus valores. Comecemos com a leitura de um trecho do Evangelho colhido em Mateus. Vocês são a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade construída sobre um monte. E também ninguém acende uma candeia e a coloca debaixo de uma vasilha. Ao contrário, coloca no lugar apropriado e assim ilumina todos que estão em casa. Assim brilha a luz de vocês diante dos homens, para que vejam as suas boas obras e glorifique o Pai que está no céu. Viu o otimismo de Jesus e como ele vê maravilhas em você? Se ele nos chama de luz do mundo, é porque ele reconhece os nossos valores, nossos esforços em praticarmos as boas obras. Mas ele quer que as nossas boas obras brilhem diante dos outros e que eles se alegrem com isto. Não é por nada que o Salmo 139 assim louva o Senhor: pois o Senhor formou os meus rins, o Senhor me teceu no seio materno. Eu lhe agradeço por tão grande prodígio e me maravilho com as suas maravilhas. Se assim é, valorize-se cada vez mais. Deixe de se autodesprezar e louve o Senhor por aquilo que você é. Amém. Amém, aleluia.